Hi guys, welcome to my channel. Cuidado, caí. Cuidado. Pop. Lua. Ah! No, bye. Get this way, Pedro. I think it gets us going. Cadê o flash? Deus. Não, ainda não morri. Você com a flecha. Ah! Tá, não, tira. 5. Vai pegá-los. Nossa, tem muito diamante. Você vai não chegar onde lava. Galos. Nossa, deu muito diamante. Faz ver se você não chegar até lá. Não, me dá. Não me dá aí. Não, eu vou salvar. Assim cansa. It's family. It's not going to be. You need to go and make this log. Pedaço.
Cadê outro cama? Laranja. Dormi. Good night. Você é tadinho. Então eu espero que você tenha gostado. Então só deixa o like, se inscreve no canal. Ativa o sininho. Cris, olha. Um abraço. Até o próximo vídeo. Tchau.